tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Antes de mais nada, deixa eu explicar para vocês como que surgiu essa ideia de pintar o cabelo assim. Bom, como vocês sabem, eu tenho um grupo no meu WhatsApp com várias seguidoras inscritas do canal. A gente bate papo, conversa sobre tudo. E o que acontece? Uma seguidora postou lá no canal, no grupo, postou lá no grupo que o cabelo dela, né? Eu falei, poxa, que cabelo lindo! Eu fui perguntar pra ela como ela fazia, como ela pintava, porque ela é morena, né? Se bobear o cabelo dela, acho que é mais preto que o meu. O meu nem é preto, o meu é castanho, né, Thaís? O da Thaís, pelo que eu vi na foto, era bem preto. E ela mostrou pra mim o que ela usava, como era o processo. Ela falou pra mim que ela pinta desde dezembro do ano passado, por isso que o cabelo dela já tá do jeito que tá. A cor já tá bem acentuada, pegou bem, porque ela pinta desde o ano passado, de dezembro do ano passado. Eu sempre perguntei assim: ah, vou passar a tinta no cabelo escuro, será que vai pegar? Tem que descolorir e tudo mais. Inclusive, meu cabelo tá voltando a ficar ondulado, eu preciso retocar. Eu gosto dele mais lisinho, né? Tá vendo? Preciso retocar, mas também ele tava preso, se ele tá mais assim. Bom, enfim, sem mais delongas. Se inscreva no canal se você não for inscrito, deixa seu like, seu comentário. Eu vou mostrar para vocês qual tinta que eu vou usar. Eu vou usar 1,5, que eu tenho que deixar um pouquinho pro Leandro, né? Caso ele bata a meta do canal dele lá, pra ele pintar o cabelo dele. Inclusive, o link do canal tá aqui, ó, na descrição. Se inscreve no canal dele. Se ele bater 500 inscritos, ele vai pintar o cabelo de vermelho também. Imagina no dele, que é loirinha, já vai pegar bem mais. Bom, a tinta que eu comprei, que a Thaís me indicou, é essa daqui que ela usa, da Forever Liss. Tá vendo? Chama Forever Colors, coloração em creme permanente com sericina e pantenol. Enfim, ela é assim. Foi baratinha, acho que ela foi 14 ou R$ 16. Tem 50 gramas cada, eu comprei dois. E comprei essa daqui, também foi baratinha, foi 3 e pouco. A Oxy 40, emulsão reveladora, tá? Pra poder tá passando. Ela é oxigenada, estabilizada, fórmula exclusiva com óleo hidratante. Então, eu vou fazer no potinho e também comprei o pincel. E pra cuidar do cabelo, eu comprei essa máscara aqui da Color Head, mais esse shampoo. Foi 20 e poucos reais, tá? O kit. Muito barato as coisas da Forever Liss. E eu vou preparar os produtinhos aqui e mostro pra vocês. Tinta vermelha, né? Que no meu cabelo preto provavelmente vai ficar tipo uma cor marsala. Então você tem que usar luvas, senão vai manchar a tua mão. Eu não vou usar porque eu não tenho, vou deixar manchar mesmo. E uma camisa velha. A gente tem que repartir nosso cabelo em quatro para começar o processo. Ficar de Maria Chiquinha. Mas na caixinha fala, vem toda a explicação. Tem que dividir o cabelo em quatro. Então, já vou começar aqui. É, isso não deu muito certo. Peraí. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, olha. Nem parece quando eu comecei essa tinta, ela era dessa cor, né? Não, não tá saindo a cor exata aí. Tá saindo um laranja. Peraí. Ainda assim tá saindo um laranja, mas tá um vermelho. Olha que cor bonita. Ó, tá vendo que cor bonita? Aqui ela não vem assim, né? Ela ficou assim quando entrou em contato com a Oxy. Vou começar a passar então, gente. Coloquem blusa velha, uma toalha, se quiser colocar embaixo, porque mancha uma cor, né? Pigmentada, então mancha. Uma dica que eu vi para não deixar manchar muito. Ai, gente. Ai, meu cabelo! Mas é o que daí é o que tem para agora. Vai ter que ser assim mesmo. É a gente passar hidratante corporal mesmo nas partes que tá mais propensa a manchar. Se tiver muito calor na sua cidade aí, tem que
passar bastante, tomar cuidado, porque se você suar, ele. No rosto, certo? Você passar um hidratante pro seu rosto, né? Não hidratante de pele, mas tudo bem. Aí você passa bastante assim, que ajuda a não manchar tanto. Passa na mão, no braço, que ajuda a não manchar. Ó, esfrega bem nos braços, que é onde provavelmente vai manchar, porque a gente tá sem nada, né? Só com a blusa. Essa blusa é velha, então não tem problema. Tem que começar passando a tinta, diz a caixinha, pela raiz. Então, eu tô passando aqui pela raiz. É lógico, não vai dar pra eu fazer muito bem aqui olhando pro celular. Eu vou parar um pouco, vou fazer certinho aqui. Aí depois eu venho mostrar pra vocês no meio do processo e no final. Uma atualização aí. Coloquei duas sacolas na minha mão e resolvi colocar literalmente a mão na massa, porque o pincel, ele é bom. Mas quando você vai usar nos outros, eu acho que em mim para usar o pincel não deu muito certo não. Prefiro fazer assim, espalhar bem. Eu tô com um pente, passando um pente assim, ó, para espalhar até o final. Eu venho mostrar para vocês já já. Pessoal, essa é a realidade. Mas eu passei creme, vamos ver. Meus braços também, eu passei creme até em cima, mas meu braço tá bem sujo. Mas é assim mesmo. Acho que é quase impossível você pintar o cabelo em casa, sozinha, e seu cabelo não relar nas coisas. Ó, por isso que eu falei. Passei no braço inteiro o creme. Agora, eu tô finalizando. Por enquanto sobrou isso aqui. Ó. Que eu quero passar bem aqui em cima. Ó, se vocês quiserem também forrar o chão, vocês vão fazer. Não pingou aqui não. Pra não falar que não pingou, pingou um pouquinho só. Mas é bom, né? Não sei que vocês tenham muito cuidado e não deixem cair. Lembrando que se o Leandro bater 500 inscritos no canal dele, quem vai pintar o cabelo de vermelho é ele, né? E é essa mesma tinta. Imagina como vai ficar no cabelo dele. Ele com cabelo bem loiro, né? Então vai ficar bem vermelhão. O meu ainda é escuro, castanho, né? Agora o do Leandro já é mais escuro. Aí eu vou passar isso aqui, passar bem pra não deixar ter desperdício de tinta. Aí eu venho assim pra entrar. Ó, então agora, pessoal, eu esfrego bem assim. Nossa, quem vê pensa que eu pinto cabelo todo mês, né? Pra estar explicando pra vocês, ó, esfregue bem. Mas é, né? Tem que esfregar bem. Pra pegar bem aqui no couro e na raiz. E deixar agir. Na caixinha diz quanto tempo pra cada tipo de cabelo. Se você quer clarear o cabelo e tudo mais, é 2 a 4 horas. Mas não, o meu é só tintura. Então vai ser de 40 minutos. De 30 a 40 minutos. Eu vou passar aqui. Passar bem, né? Que aqui eu não lembro. Aqui não sabe se passou. Aí eu venho com o dedo e massageio bem pra entrar bem no cabelo. Aí você vem com o pente também. Na hora que eu fui passando o pente. Tá até sujinho aqui, ó. Meu pente. Você vem passando pra a tinta entrar em todos os fios. Agora eu vou deixar ela agir
Depois, na hora que eu for lavar e secar, eu venho mostrar pra vocês o resultado. Eu sei, gente, eu sou doida. Mas faz parte, cabelo cresce, a gente tem que mudar um pouco. Ficar sempre a mesma coisa, não? Então, ó, já já eu volto. Vou mostrar pra vocês como ficou. Olha a minha situação! Toda suja, mas tudo bem. Você vai ficar do jeito que tiver que ficar, depois a gente tira aí. Só dei bobeira de não passar, eu esqueci de passar creme de pele no nas orelhas, sabe? Mas agora, ó, já tô passando bem o pente aqui pra entrar em todos os fios. Eu vou deixar aqui por 40 minutos. Tá vendo? E assim ficou. Toda suja. O Leandro tá lá fora gravando. Enquanto eu tô aqui esperando, tô aqui com a Melissa fazendo janta. O Leandro tá gravando aqui pro canal dele. Se inscreve lá. E já já vou tomar banho pra tirar tudo isso. Vamos ver como que vai ficar essa minha testa. Pessoal, vou lavar meu cabelo já. Eu sei que tá assim, ó. Minha vizinha até perguntou, ah, você tem que cortar essa também? Mas enfim, no que eu fui passando, passou e aconteceu. Vou lavar meu cabelo agora, mas antes eu queria falar com vocês uma coisa. O que eu achei na hora de passar essa tinta da Forever Liss. É uma tinta muito fácil, muito gostosa de passar. E o Leandro tá cortando madeira, enquanto eu tô falando. Enfim, eu já volto. Uma tinta bem cremosa, sabe? Eu achei a pigmentação dela ótima. Não dá pra ver que... Ó, assim dá pra ver melhor. E a textura dela, como eu disse. E ela não tem um cheiro muito forte no meu ponto de vista, porque eu tenho rinite. Sou atacada da rinite, vocês sabem, qualquer cheiro pra mim, eu já tô espirrando e meu olho tá vermelho, cheio de lágrima. Então tá bem tranquilo o cheiro pra mim. Sinceramente, eu tô sentindo cheiro de frutas vermelhas. Sabe aquelas doces de frutas vermelhas, morango? Eu tô sentindo o cheiro disso. Mas agora eu vou lavar certinho, ver se meu cabelo pegou. Ah, outra coisa, eu sei que meu cabelo não vai pegar bem de primeira, a Thaís falou pra mim. Que no primeiro que ela passou, não ficou tão pigmentado. Mas ela começou, foi pintando aí, como eu disse, desde dezembro e tal. Vou tirar uma foto de como tá o cabelo dela aqui agora pra vocês. Ela me inspirou. Vou perguntar pra ela se pode. Se ela deixar, eu vou deixar a foto dela aqui pra vocês verem qual foi a minha inspiração. Ela era morena, cabelo preto, preto, preto. E hoje o cabelo dela tá assim, eu achei muito bonito. Então eu me inspirei nela pra poder fazer isso. Vou lavar aqui então, depois eu volto a falar com vocês. Pessoal! Vou pentear meu cabelo aqui. Bom, não sei como vai ficar na hora que eu secar. Mas por enquanto, não pegou muita coisa. Mas a Thaís falou que o dela só ficou do vermelho do jeito que tava. Depois, acho que da terceira vez que ela pintou. Então, eu vou pentear aqui. E vou secar ele pra ver como ele vai ficar melhor. Como ele vai ficar seco, né? Porque molhado, não dá pra ver bem a cor. Mas eu vou pentear e secar e eu venho mostrar pra vocês. Pessoal, agora tá de noite e a iluminação aqui tá bem ruim, porque tinha três lâmpadas, o Leão só deixou duas. Mas dá pra perceber aí um pouco como ficou. Como a Thaís disse, não é de primeira que pega, por causa que o cabelo é escuro. Mas como vocês viram a foto do cabelo dela, era bem preto e hoje é bem vermelho. Não é vermelho, né? É tipo marsala. Tá vendo, ó? Ficou assim. Vou virar de costas aqui pra vocês verem. Eu tô com a mesma blusa porque eu coloquei pra não sujar a outra, né? Ó. Ficou assim. As pontas como sempre, né? Não consigo escovar. Minha chapinha não tá aqui. Só consigo conseguir com a chapinha. Mas é isso. Vou finalizar o vídeo aqui pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.
Se inscreva no canal se você não for inscrito, deixa seu like. O Leandro tá ali fora. Ele parou de fazer barulho para eu poder finalizar para vocês. Então, ó, só vou mostrar de pertinho como ficou a cor. Aqui pegou melhor. Tá vendo? Não sei por quê, mas aqui pegou melhor. E aqui, esse lado. Eu vou fazer um videozinho aí, mostrando o cabelo atrás. E vou deixar aí no final para vocês verem. Então é isso. Pessoal, eu deixei para finalizar o vídeo de novo hoje, na luz do dia, para vocês poderem ver melhor, que ontem tava escuro, eu percebi que não tava dando para ver direito. Ficou assim. Acho que dá para ver. Que tá vermelho, ó. Tá vendo? Então pegou bem, sim. Apesar de ser a primeira vez. Pegou bem. Agora é só retocar a cada 30 dias. Né? Meu cabelo não é lisinho, lisinho, lisinho. Eu passei a escova secadora, mas não é muito lisinho. Ficou assim.